Ô, vendo, tá mal, ó. Tá mal mesmo, ó, brother. E agora? Não, pior que aqui pelo Ceará não tem não, viu? Vamos ligar pro Alan, bora? Bora. Vamos ligar pra ele. E aí, Alan? Beleza? Como é que tá de onda por aí, cara? Aqui tá meio mal, a gente tá afim de pegar umas ondas boas e a temporada não tá muito legal aqui não, não é? Bem a época não. Tem umas ondas por aí? Fala aí, Michael Rodrigo, beleza? Como é que anda as coisas? Beleza, irmãozinho. Aqui tem alta zona, brother. Tenta vir pra cá, chama o Venuto, vai rolar um campeonato sub-16 aqui. Traz ele pra ganhar pra gente aqui, pra gente levar esse título. Já é? Depois a gente continua a barca. Valeu, irmão. Show. Abraço. Pô, Venuto, tem um campeonato lá. Eu tô campeonato lá, vamos lá detonar lá, né, velho? É, vamos nessa. É, vamos pro BF. Show, partiu. Tamo chegando aí, Alan, em busca dessas ondas. Show, valeu. De 8 horas de estrada, estamos aí a 15 minutos do paraíso, depois de 8 horas de estrada não é fácil. E aí, chegando na Baía Formosa, em busca dessas ondas, a gente tá vendo Venuto aí, dá uma de L bacana aí por uns dias aí do Venuto, pra essa competição e em busca dessas ondas aí, e acompanha aí que agora vai ser quebração. I've got too many thoughts in my head.